Veja, essa é uma iniciativa da Pastoral Familiar, que trabalha com as famílias, tem a preocupação de cuidar das famílias, de ajudar as famílias, de incentivar, de orientar todas as famílias em todas as situações. Uma pessoa que consegue encontrar um caminho espiritual, que tem uma boa relação consigo mesmo e com Deus, vai também saber ter uma boa relação com a outra pessoa. Então, são dois momentos fortes nessa tarde que vamos propor de formação com os casais de namorados e também quem não é namorado, jovens que quiserem vir juntos, que são amigos, é um momento de reflexão, de convivência, de partilha, de entreajuda. Veja, é um momento diferente para se encontrar e ao mesmo tempo refletir e se formar para poder ser melhor, para poder fazer melhor o outro, para ser feliz e fazer feliz. Esse aqui é o sentido desse encontro de namoro cristão. Nós percebemos a partir dos grupos de jovens que a formação que eles recebem ali, os encontros que eles têm, as reflexões e os temas que eles refletem, muitas vezes não chega a esse ponto de entre eles conversarem e conseguirem aprofundar esse tema, porque cada um tem a sua particularidade, cada um tem a sua experiência pessoal. Então, esse encontro é buscado, é desejado por eles, porque a reflexão parte de um outro princípio, de outro elemento que é mais profundo, digamos assim, do que aquela convivência do dia a dia. Então, é uma procura, uma busca, e a gente sente que os que participam, de fato, precisavam desse momento. Faz falta na vida um momento diferenciado para se deixarem olhar e se olharem também nessa perspectiva do namoro, numa perspectiva cristã, um namoro que seja saudável e que faça bem para eles. Procurando os grupos de jovens, as paróquias todas têm essa possibilidade de fazer a inscrição, e aqui na Concatedral, na Secretaria Paroquial, com as pastorais e os movimentos, nós temos a possibilidade de fazer essa inscrição.